Olá! Além de te explicar o que é o bruxismo, essa resposta ela vai te ajudar a reduzir esse hábito por conta própria. O índice de pesquisa na internet com essa pergunta, ele é altíssimo. E por quê? Porque muita gente sofre desse distúrbio e ele vem ainda aumentando cada vez mais. Então, você não tá sozinha nessa daí. Muitas das respostas encontradas na internet, elas não conseguem sanar as dúvidas das pessoas que sofrem com esses distúrbios e com as suas consequências também. Assistindo esse vídeo até o final, eu tenho certeza que você vai enxergar esse problema com uma nova ótica. Os estudos a respeito do bruxismo possuem pontos inconclusivos. Ainda tem muitas lacunas não preenchidas a respeito. Por conta disso e pela relação com muitas áreas da saúde, surgem teorias das mais variadas e algumas até meio bizarras. O fato é que tudo que é básico é fundamental. Para entender o bruxismo, nós vamos partir de duas palavras: função e parafunção. Vamos começar pela função. Todas as estruturas do nosso corpo são designadas a cumprir uma determinada finalidade. Então vamos pensar junto? E os nossos maxilares? Quais são as suas utilidades? A mandíbula, que é esse osso que se movimenta através da ação dos músculos, ela serve para a gente falar, mastigar, bocejar, engolir. Quando nós apertamos, rangemos ou simplesmente encostamos os dentes, nós não estamos realizando função alguma. Então, se o bruxismo não tem nenhuma finalidade, ele precisa ser eliminado, porque senão ele vai trazer muitos males. E isso é denominado parafunção. E talvez você pode até estar se perguntando, tá bom, até aí eu entendi, mas e como que eu vou conseguir eliminar a parafunção? O caminho inicial é você começar a treinar a sua atenção para que seus maxilares sejam usados apenas nos momentos fisiológicos, isso é, movimentos para os quais ele é destinado a realizar. Então, como nós já dissemos, falar, mastigar, bocejar, engolir. A gente não pode esquecer, isso é a função, ele é fisiológico, é natural. Encostar, apertar, ranger os dentes, isso é excesso de uso. Então as consequências que muitos só conhecem por bruxismo são muitos sintomas e níveis variados de comprometimento das estruturas envolvidas, refletindo através de dores de cabeça, desgastes e fraturas dentárias, alterações nas regiões do ouvido, como clique, barulho, estalido, zumbido. E a gente também pode citar ainda dificuldade para movimentar a mandíbula e por aí vai. Como primeira orientação, esteja você num nível inicial ou num estágio mais comprometido dos sintomas, eu proponho que você se auto-observe no período em que você estiver acordado para manter os dentes sempre desencostados, porque dessa forma todo o sistema ele vai estar, entre aspas, descansando, ele vai estar em repouso. Lembre-se, é o mínimo de afastamento para tirar o toque dos seus dentes. Apesar de aparentemente ser uma recomendação, entre aspas, simples, não quer dizer que ela seja fácil de ser aplicada, porque o bruxismo, na maioria das vezes, ele é feito de forma inconsciente ou involuntária. Por exemplo, uma pessoa que está utilizando o computador, ela está muitas vezes concentrada e prestando atenção no conteúdo que está ali presente e sem perceber, ela está realizando uma parafunção, ou seja, ela está apertando, rangendo ou simplesmente encostando os dentes. Da mesma forma que possivelmente você possui um hábito parafuncional incorporado na sua vida há muito tempo, esse novo conceito de postura da mandíbula, ele só chega com um treinamento constante, diário e persistente. E você pode estar se perguntando também, mas e para dormir? Como é que eu vou ter esse controle
se eu tô inconsciente? Já te antecipo que esse é um grande desafio. Mas também existem técnicas para reduzir o apertamento noturno, onde inclusive esse é um dos temas para a gente gravar nos próximos vídeos. Mas vamos usar a lógica. Se você não apertar os seus dentes enquanto está acordada, você vai estar reduzindo pela quantidade de horas o período de estresse que o contato noturno vai provocar enquanto você estiver dormindo. Por exemplo, se você aperta por 8 horas diariamente, 4 acordado e 4 dormindo, eliminando o apertamento enquanto você está acordado, já é uma redução de 50%. Esse número pode ser o diferencial para, no mínimo, reduzir ou até mesmo eliminar uma série de sintomas, como, por exemplo, a dor de cabeça. Simplesmente porque você vai reduzir a sobrecarga de tarefa diária dos seus maxilares. Comece esse treinamento aguçando a sua percepção e corrigindo o posicionamento da sua mandíbula durante o dia. Depois dessa explicação, eu estou curioso para saber se você que está assistindo esse vídeo percebe se você aperta ou range os seus dentes em algum momento do dia ou quando está dormindo. Pode deixar sua resposta aqui embaixo nos comentários. Todo esse universo que envolve esse tema e muitos outros relacionados a esses assuntos, ele é muito amplo e é por isso que eu vou trazer mais informações e conhecimento nos próximos vídeos. Portanto, se inscreva no nosso canal para que você seja um dos primeiros a receber assim que eles forem para o ar. Nos vemos no próximo vídeo.